Fala galera, novamente aqui no canal Fazer Outro React, mas antes de começar, primeiro link, antes de esquecer, meu canal de rap mesmo. Eu tenho um canal de rap de música de anime, lancei lá rap recentemente, vai lá, dá uma conferida. Se gostar, se inscreve, ajuda nós a bater a meta de 2K. Lancei rap do Kuririn para Android 18, então ajuda nós se inscrevendo no canal. Vamos aqui para o canal do Voice Mix, Saitama vs todo mundo, parte 2, animação. Ó, já. O ganhador Genos, a leva um gente tem que ganhar esse micro-ondas. micro-ondas. Sim, mestre, com certeza. Já não aguento mais comer feijão gelado. E cup noodles cru. Isso não é vida. Se pra ganhar esse micro-ondas eu tenho que socar a cara de todo mundo, então vou socar gostoso. Que é isso, mestre? Enfim, já deu pra descansar, mestre. Vamos nessa. Tá, e aí? Quem vai ser o próximo que. Cala a boca aí, cabeça de rolão! Que roupa feia da desgraça essa tua, bicho! É, onde é que tem mulher aqui? Onde é que tem? Anda escutar aqui. Não dá. Com licença, quantos bilhões tem esse filme mesmo? Eu tô com raiva, cara! Faz a ostra aí, mano, na moral. Isso não é um Kamehameha? Não, mano, isso é uma ostra. Vem, Saitama, vem! Rebola comigo, vem, vamos! É! Até o chão, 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 chão! Regras foram feitas para serem quebradas. Igual carecas. Igual você. Cara. E aí, doido? Qual é o teu nome? Ah, o meu nome? O Invencível. O meu nome é. Tá, como é que é? Você vai falar o nome? Eu não entendi. Ué? Ah, não, é que era pra aparecer um negócio aqui na tela, sabe? Ah, deixa pra lá, vai! Olá, jovem surdo! It's me! Não importa quantos tipos de calvos eu tenha que eliminar para alcançar a paz. Calvos com as entradas na frente, calvos no topo da cabeça, calvo aos 30, calvo aos 20, totalmente calvo. Pensa, Saitama, pensa! O que vai sobrar para você depois que me vencer? Vai sobrar só tristeza. Desculpa, meu. Eu sei como é, eu também tenho filho e venci. O que você tá esperando? Comece a lamber as bolas do meu saco, como todo mundo. Fala aí, Saitama, o grande herói, ídolo de geral que eu sei. Quem me dera, ninguém me dá bola. Acho que é preconceito porque eu sou careca. Ah, que isso, cara? Se liga só, o Bruce Willis, da minha época, era um sucesso e era calvaço também. Valeu aí por aumentar minha autoestima. Qualquer coisa você faz um implante. Olha o Igor 3K aí. Aí, cambada, já sabe um plano, né? É só seguir o plano do Senhor das Estrelas. Mas espera aí que eu só vou botar. Eita porra! Plano B. And if you don't love me now, o quê? Will never love me again. Como é? Against Sim, da novela lá, né? Mas enfim, eu. And you okay? So, and you okay? Are you okay, Yanny? Porra! You've been hit that. Tata! You've been hit that. Tata! Let's move now. Michael Jackson, mano. Eu gosto pra caralho. Mas então, agora eu vou dar o soco aqui e. Calma aí, que a próxima é do teu tempo. Não, mano, a gente tem que andar logo com isso aqui, porque. Menina, seus cabelos é da hora. Chega aí! Minha Brasília amarela! Vingadores! Avante! Vingadores? Vingadores? Oh. Oi? Avante. Não ouviram eu falar? Ah, é que você falou avante baixinho demais. Não deu pra ouvir porra nenhuma, Steve. É. Acho que o avante tem que ser gritado. Tipo, avante! Sim, pois é, nada a ver. Tá falando um avante só pra você? Pode crer. Como é que a galera conseguiu ouvir na Batalha do Ultimato? Enfim, Saitama, estamos aqui para vencê-lo! Legal. Que legal esse prato pintado aí. E pratão, inclusive. Ah, não é um prato, é um escudo. De vibrando, inclusive. Consegue absorver qualquer impacto. Catapimbas. Pra trás, picolé. A marca 85 foi feita justamente para esse tipo de. Sexta-feira, tô sem energia. Como nos velhos tempos, Clint. Vamos fazer igual Budapeste, que nunca mostraram nos filmes. Ai, bobo.
Vocês são, tipo, duas pessoas normais? Eu sobrevivi a 3 filmes ruins. Tenho certeza que você não será um vilão tão poderoso quanto Taika Waititi foi para mim. Eita! Qual era o nome dele? O Super Marceneiro? Aí não Martelo dá, né? Da hora. Exagerado aí. Tá, eu vou deixar aqui então. Foi mal. Já chega, Saitama. Mas tá aí, na hora, hein? Do Vingador mais forte resolver. O quê? Que troço que fez? O que estão falando do meu pai aí? Ele é calvo só na frente! Olha, apesar do meu soco ser o mais forte de todos aqui, analisando a galera aqui que esse cara venceu, acho que a melhor opção é... Vencer esse cara no soco! Tá doido? Eu não lembro. Acha que aguenta a pressão aí? Ele não pode me matar. Eu sou imortal. Me parece um oponente digno. Tenho interesse em testar sua força. Ó, galera, eu acho que o do braço tem razão. Não é pra nós, não. Não seja medroso. Vamos. É isso aí. Não, galera, pelo amor de Deus, não vou, não. Vem pra teleco só, se não é fecha, o cara se pode agir. Pelo amor de Deus, a gente... Mas olha só que coisa, Saitama! E aí, você consegue ver com esse negócio aí no olho? Consigo nada. E não tira nunca? Tiro, mas só pra ver coisa bonita. Ah, entendi. Muito louco esse negócio aí de... Oxi, que é isso, man? Bonitão! Oxi, de lá ele! Roda, roda, vira, solta a roda, vem nesse raio de suruba! Todo mundo! Já me passaram na bunda! E ainda não comi ninguém! Tam, tam, tam! Tam, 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 tam! Muito bem, Saitama. Você me fez sair de dia para competir aqui. Isso terá que ser rápido. Ah, beleza, gente. Ih, tem uma balinha aqui no chão. Onde? Pra onde? Pra onde você foi? Oxi! Pra onde? Você tá onde? Escondeu, covarde? Eu tô bem aqui. Ah, aí está você. Pois bem, como nas ruas de Gotham, não terei piedade de... O quê? Pra onde? Pra onde você foi de novo? Cadê você, porra? Aqui do lado. Ah! Pare de fugir desse jeito, eu não... Não consigo falar e dar minha entrada... Para de se mexer assim! Pare, a minha máscara não me deixa... Parou! Eu sou o Batman, o Cavaleiro das Trevas. Você não é um desafio nem maior que o Bane. Esteja pronto, Saitama. Olha, mestre, achei um cachorrinho na rua. Ah, que fofinho. Ai, o cachorro. Calma. Eu vou dar uma saída pra comprar uma parte de tapioca ali. Falou, tchau. Ué, ele tem medo de cachorro? Você vai competir? Não fala comigo não, mano. Eu tô só vendo ele. Alguém tem que fazer uma bate-terapia, hein? Não faz ruim não, pô. Tô sombrio. Ué, eu pensei que era só Batmans agora. Você é um Batman? Digamos que eu me inspirei completamente nele. E não tenho nada do Arqueiro Verde de verdade. Mas você falhou com essa competição. Rapaz, essa armadura foi feita pra conter até um kryptoniano. Você acha que você, um cara que nem consegue levantar um pneu de trator que nem eu, vai conseguir? O nome da sua mãe é Marta? Ué. Não. Fudeu. Relaxa, moceguinho. Bem-vindo ao clube. Gostei da cueca. Ah, gostei da sua também. Valeu. Bom, pelo menos uma coisa ganhamos aqui. Somos ricos. Aê! Ah, vão tomar no... Abra sua mente, que também é gente. O baiano? Baiano falou gente, e come vatapá. Chega aí, mantis! Você pode ser gótico, seu punk é o skinhead. Ninguém quer Muhammad. Molezinha, Quill. E agora, mano, o que a gente faz? Agora a gente foge pra caralho! Carai, eu caí no sono. Aí, mano, tu ainda tem aquela camisa lá dos peitos? Tenho, por quê? Ah, quando eu vencer, vou pegar essa porra pra mim. Chine.
Acabou, Saitama! Eu estou em terreno firme! Oh, desce daí! Eu tenho um mau pressentimento sobre isso. Hello there! Eu sei o que você é. O quê? A porra de um super. Ah, tá bom. Lá vou eu. Ei. Pensei que você era um cara normal. Até aliviei o soco. O que você fez? Botei calcinha. Saitama. Venom não. Ah, finalmente alguém que eu tenho algo em comum. Mas que demais. Não, uma competição não dá, de quem tem um soco mais forte. Eu tenho uma ideia de como fazer isso. É, a gente vai cair no soco e... Ué? Cheguem mais perto, crianças. Cheguem mais perto. Venham ver quem tem o soco mais forte. Ah, você aí mesmo, filho. Venha cá, venha. Venha dar o seu melhor soco. Ué, mas... Venha, venha. Não tenha vergonha, cabeludo. Aqui, ó. Dê o seu melhor soco. Mas dê com vontade, viu, filho? Não me faz passar vergonha. Tá bom. Lá vai. O quê? Bom trabalho, filho. Bom trabalho. Mas você precisa malhar um pouquinho mais, não acha, não? Precisa comer um arrozinho, um feijãozinho, né, não? Soco sério. Quem mais agora quer tentar? Quem mais? Soco quem mais? Sério. Olha, olha só. Aquele jovem ali tem potencial, hein? Quem? Cadê? Deixa eu ver essa competição aí. Dá licença, caixa de frango. Poxa, mas você não é o mesmo cara aqui? Isso aqui vai ser fácil, meu irmão. Meu. O quê? Impossível! Essa máquina tá quebrada, tá fraudando o resultado! Que é isso, meu jovem? A máquina é de qualidade! Você tá roubando! Você que fez essa máquina! Como é que eu vou acreditar em você? Olha, senhor, acabei de dar uma conferida aqui na máquina e tá tudo certo aqui. Sou do Sindicato de Conferência de Máquinas de Soco Mais Forte. E essa está aprovada. Sindicato de Conferência de Máquinas de Soco Mais Forte. Ai, mano, já tá me enchendo o saco! Vem competir direito, senão vaza! Tudo bem, rapaz, mas te digo logo que não vou pegar leve com você só porque você também é careca. Só porque você encheu meu saco, eu vou começar! Olha, mãe, eu tô bem passado! Como assim, véi? Minha vez! Ele é fofo, não dá. Eu não queria fazer isso, mas você me obrigou. Obrigado! Obrigado! Vocês me amam! Vocês me amam de verdade! O Saitama vai voltar, né? Ei, doido! Eu ainda tô aqui, tá? É mole! Tarde demais, amigo. O público já me escolheu. Esse público, não é de... Não é de verdade! É claro que é. Eles estão até dando like no vídeo. Agora! Nesse momento! Ó! Ó! Olha lá! Todo mundo dando like agora no vídeo? Olha lá! Tá vendo? Tá vendo? Alguém segure esse público! Concordo aí. Saitama venceu. Máscara não daria mais não, hein? Mas a Ustra aí, mano. Na moral. Mario! Chega, Saitama. Tá na hora do Vingador mais forte resolver. Apesar do meu soco ser o mais forte de todos aqui, eu não vou ser burro. O meu nome? O meu nome é... Mas que demais! Uma competição de quem tem o soco mais forte. Olha, eu tá tenho tá uma ideia de como fazer isso. Não tá dormindo, eu não, é? Sei o que você é. A porra de um super. Aí. Stars. Ah, quando eu vencer, eu vou pegar essa porra pra mim. Sim, mestre. Com certeza. Já não aguento mais comer feijão gelado. Com licença. Quantos bilhões tem isso aqui mesmo? Vingadores! Avante. Eu sou o Batman, o Cavaleiro das Trevas. E você não desafio nem maior que o Bane. Mas você falhou com essa competição. Pra ganhar esse micro-ondas, eu tenho que socar a cara de todo mundo. Então vou socar gostoso. Olá, jovem Sonic! Você acha que você, um cara que nem consegue levantar um pneu de trator que nem eu, vai conseguir? Pensa, Saitama, pensa! O que vai sobrar pra você depois que você me vencer? Galera, eu acho que o do braço tem razão. Não é pra nós, não. Regras foram feitas para serem quebradas. Igual carecas. Igual você. Você pode ser gótico, ser funk ou skinhead. Eu acho que o Avante tem que ser tipo gritado. Tipo, Avante! Eu tô com raiva, cara! Yeah! É cambada! Vocês já sabem. Ele tá com a mesma é só seguir o plano do Senhor das Estrelas. Relaxa, moceguinho. Pelo menos em uma coisa nós ganhamos aqui. Somos ricos.
Você me fez sair de dia para competir. Isso terá que ser rápido. Mas bem não, mano. Eu tô só fendendo the way. Saitama. O nome desse cara, você não será um vilão mais poderoso que o Taika Waititi foi pra mim. Lá. Hello there. Cala a boca aí, cabeça de rolão. Que tão falando meu pai aí? Mas olha só que coisa, Saitama! É assim, Saitama. Vamos lá, você consegue. Se solta. É, eu tenho tímido, pô. Mas vou dar o soco agora, tá? Oxi, de onde tu tirou esse escudo? Tá muito engraçadinho, hein, Saitama? Lógico que foi do cu... Tá aí, o Família SPD, ó. Do lado, Maguinho. Do lado, Família SPD. Família SPD 4x0. Tô nem aí. Eu acho que é pouco. Já é pouco. Ei, tá aí, né? Tá aí, né? E realmente, cara, não daria pra ele tancar o Máscara, não, hein? Ainda bem que eles destancaram aí o Saitama ao invés do Máscara. Porque, pô, o Máscara é absurdo, né, pô? Né? Mas é muito massa, muito massa. Ei. Não esquece primeiro de inscrever no meu canal de rap, fala, confere, dá aquela força, aquela moral. Conferindo, ajudar nós a bater a meta 2K, zoom essa meta, então só vai e confere, tá bom? Valeu, até o próximo vídeo.